sua raiz. E os momentos mais felizes de uma raça singular. E veio pra mostrar essa pesquisa na ocasião precisa, em formas de arte popular. A mais de 40 mil anos atrás, a arte negra já resplandecia. Mais tarde, a Etiópia milenária. Contagem regressiva. 5, 4, 3, 2, 1. Estamos aqui na comunidade da Serradinha, a qual tem a sua origem datada de 1930, quando foi construída a primeira casa em localidade antes denominada de João Barbosa. Conforme informação obtida junto ao Programa de Agentes Comunitários de Saúde, PACS, na Serradinha, hoje moram 55 famílias, com aproximadamente 200 pessoas. Seus moradores estão relacionados entre si por laços de parentesco, traçando sua genealogia a partir de um ancestral comum, o senhor José Cirilo dos Santos, conhecido por Zé Grande. Senhor José Cirilo dos Santos, conhecido por Zé Grande. Este representa o tronco dessa árvore genealógica. Seu pai foi o primeiro morador da comunidade. Foi o primeiro. Ele é seu irmão, né? Não? É não, primo Carlinhos. É primo, é. Nascemos lá nas matas de Paripiranga, mas depois nascemos na Mata do Cajueiro. Sei. Aí depois lá estava apertado para a gente, era fraco. É a Mata do Cajueiro? Sim, é. Senhora. Você sabe onde é? Sim. É perto do Chico Pereira. É, não conheço. É? Perto da Taquara, né? Perto da Taquara. Estou aqui, estamos aqui, sei. Graças a Deus. É. Quem morreu? Morreu? Diz que não morreu. Tá. O nome do completo da senhora? Josefa Tereza de Jesus Santo. E a senhora nasceu? Nasci como foi que eu falei agora? Não esqueci. Cajueiro, pertinho de Paripiranga. Quantos anos a senhora tem? 66. O nome do pai da senhora e da mãe? José Felipe dos Santos, Josefa Tereza dos Santos. O nome do pai e o nome da mãe, né, da senhora? O pai e da mãe. Nasceram onde os pais da senhora? Meu pai nasceu em Paripiranga. Sim. Agora minha mãe nasceu no Rio. No Rio? Pazabarri. Perto de... Como é que lugar lá? É no Rio, Pazabarri. Perto de Bebedouro. Perto, né? Perto de Bebedouro. É. Tanto a mãe como o pai. Os avós, né? Os avós. Essas terras, hoje cultivadas por esse povo para tirarem seu sustento, pertenciam todas a um fazendeiro da época conhecido por Joaquim Borges. Do negro...
africano recorda um manto sofrido, marcado de dor. E lê aê, e o negro batendo na palma da mão. Aí depois o Joaquim Borges comprou aqui o terreno do João Barbosa. Você pode até vir falar isso aí. É, você não tem muito tempo, você é meio novo também, não se lembra? Mas ele comprou o terreno do João Barbosa e retraiu com o pessoal. Estamos na comunidade do Cajueiro, nas matas de Paripiranga. Foi nesta localidade que nasceram vários moradores da Serradinha, inclusive o senhor Zé Grande. Seus filhos vieram de longe só pra sofrer. Aê. Um fator importante para a nossa pesquisa refere-se à proximidade da comunidade com a Fazenda Mercador. Por quê? O professor Geraldo tem explicações. E vai coroar negro. A importância dessa fazenda aqui para o trabalho de vocês é por conta do plantel de escravos que aqui existia. Século XIX, essa fazenda foi fundada em 1642. O proprietário atual é remanescente, parente direto, né, dessa família Carvalho. O proprietário atual é o Dr. Celso de Carvalho, ex-governador de Sergipe, né, do Bloco Militar, e mantém a fazenda ainda, na verdade, não mais produzindo aquilo que ela foi fundada para produzir, que seria o açúcar, a produção de açúcar. Por isso, o nome Mercador, viabilizou um mercado comercial com a área do Porto Pipa, que era a área central de produção de açúcar do estado de Sergipe. Mas ele mantém essa propriedade, na minha entender, por conta dessa sensibilidade histórica e da identidade dele, histórica também, enquanto homem político, enquanto cidadão, né, que está a memória da família. Então a importância dessa fazenda aqui é justamente, o projeto de vocês é perceber se algum ex-escravo daqui necessariamente tenha feito uma migração para a região onde vocês estão pesquisando. Por isso está aqui, observando as fazendas que eram grandes sedes, né, de produção de açúcar e mão de obra escrava. Creio que vocês estão no caminho correto. O sal escorre no corpo e a dor da chibata é só cicatriz. Quem é que sabe? Ele mantém da forma como era desde o início. Os móveis, deles, ele trabalhou muito nesse engenho do Frato Antônio Siliveira, né? Trabalhava cortando cana, trabalhava colocando, jogando cana numa máquina lá na frente. Ele trabalhava mexendo açúcar. Ele, o finado Mané Biló, o finado Cilírio, trabalharam muito nesses engenhos aí no Sergipe. A Serradinha é uma das regiões mais carentes do município de Fátima. São diversos os problemas que entravam o bem-estar social da comunidade. Thank you.
É difícil como que? Vida de negro é difícil como que? Eu quero morrer de noite, na tocaia me matar. Eu quero morrer de açoite, se tu negra me deixar. Vida de negro é difícil como que? Vida de negro é difícil como que? Meu amor, eu vou-me embora, nessa terra vou morrer. O dia não vou mais ver, nunca mais eu vou te ver. Vida de negro é difícil como que? Vida de negro é difícil como que? Negro é difícil como que? Vida de negro é difícil como que? Percebe-se que em meio a tantas dificuldades sociais, esse povo ainda consegue manter vivas suas raízes e tradições, sem perder a alegria e o entusiasmo. A Serradinha hoje se constitui como o maior bem cultural da região. A presença de danças, cantigas e crenças a condiciona como modelo único por sua especificidade, protagonizado por afro-brasileiros que buscam sua autoafirmação identitárias. A capoeira é um dos principais meios de divulgação da cultura afro-brasileira. Olha como é gostoso tocar aquele pau, uma capaça, uma lança.
é, acima de tudo, um movimento de resistência pela liberdade. Uma manifestação de defesa contra a opressão imposta. Ao negro tem sido negado o direito da expressão cultural das suas origens, principalmente suas crenças religiosas. Nas visitas à comunidade, ficou evidente o comportamento de muitas pessoas no que diz respeito à sua aceitação ou rejeição. A minha pessoa, né? A minha esposa e tenho. E sei que de tudo no mundo há e tudo tem. Agora, para aqui, para certa gente aqui, tudo é parte de, a metade é parte de ignorância. Que todo mundo sabe que santo é santo. Tem cara feia, né? É, não tem cara feia, não tem isso, não tem aquilo. E aqui a maioria aqui muito ignorante sobre isso aí. Isso que a gente faz, nem brinca mais aqui, por causa disso. As pessoas criticam demais, né? Dá desgosto. Fica, né? Fica fazendo de pouco. É. E a gente sabe de ter... Se a gente, às vezes, ter confusão, a gente separa. E a minha família, a família dela, nossa família. Não é família, ninguém de fora, não. Às vezes a própria comunidade, né? Oxe, é daqui mesmo. Não é de fora, não. O pessoal de fora vem pra assistir, às vezes. E dos testes que tem pra cá nem vem vindo. Nossa, João, por causa da ignorância. O povo nosso mesmo. Umbanda é uma religião formada dentro da cultura religiosa brasileira que sincretiza elementos vários, inclusive de outras religiões como a católica, espírita e das religiões afro-brasileiras. Encontra-se um pouco de cada coisa, de cada ancestralidade, onde o sincretismo, isto é, a associação de santos católicos aos orixás africanos, é muito comum. De caruru, de abroba, de quiabo, de folha de couro, né? Matapá, e matava galinha branca, assim, aquelas saionas bem rodadas, com aqueles lencinhos amarrados assim, né? Duas vezes na cabeça. Eu mesmo nunca não sabia fazer nada. Agora lá, as outras que já tinham aquele negócio, fazia. Muitos anos, foi muitos anos. Ela só parou quando eu. E a senhora fazia o que? Sua participação lá era? Era cozinhar. Eu era cozinheira do calombré. E fazia o caruru. Fazia o caruru. Ali era muita folha, de tudo tinha. Castanha, de curi, quiabo, abroba, tudo tinha ali naqueles comidas, né? Aquela mexida de castanha com a farinha para fazer o matapá. E tinha até aratã também dentro, era muita mistura mesmo. Ela sabia, né? Eu não sabia muito, mas ela trazia, ensinava e a gente. Depois a gente estava meio acostumada. Depois ela tomava assim vinho com sangue de galinha, dizendo que quem tem sangue de caboclo, né? Da africana, bebe aquilo ali, quem não tem, não bebe. Eu mesmo.
Calumbé, porque quando eu achar minha saúde foi no Calumbé mesmo. Aí com o padre Pedro foi para Bonquinho, que eu chegou lá, achou essa coisa lá, comecei casqueiro. Casqueiro. Aí veio me buscar, eu fui para lá, cheguei lá, acabou de morrer, morrendo mesmo. Aí ele foi e disse, rapaz, cuida da pobrezinha que tá morrendo. Ele disse, você tá com a fechada pro ela, você é a primeira de que ela. Aí com o padre Pedro não achou bom, porque ela era só eu morrendo. Disse, rapaz, você vai primeiro de que ela, não vai agora, mas vai primeiro. Aí foi-se embora, tá com 4, 3 anos já, né? 4. Aí agora, quer dizer, daí ele foi, me deu remédio, graças a Deus, saltei, voltei boa, comendo, saltei bonito, aí agora picou no Calumbé, brinquei bonito mesmo no Calumbé, morrendo no talo dessa costura. Aí agora disse, o remédio a senhora tem que ficar brincando. Ou a senhora vai trabalhar também dessas coisas, tem que zelar o santo e tem que ficar brincando, mas quem brincar? Fiquei. Aí depois que eu fraqueei e o final também morreu, deixei. Que santo a senhora zelava? Corme, Damião, Santa Bárbara, Nossa Senhora da Conceição, que eu tenho devoção por direto. Está aí, está com muitos anos que eu tenho devoção com ela. O casqueiro é o quê? Escurador. Calumbezeiro, né? É, calumbezeiro. Esse calumbezeiro. O pessoal falava muito da senhora porque participava do candomblé? Oxe, falava, muita gente falava, me chamava de macumbeira e tudo. Sabe a Deus e Nossa Senhora, que eu nunca entendi só de macumba para ninguém. Nunca Bye.
Sua raiz histórica causa polêmica porque alguns historiadores afirmam que a sua origem vem dos primeiros cristãos que utilizavam o pife para saudar a Virgem Maria. Pife mesmo. Eles começaram a tocar isso aí, lá no beiro, no beijo do rio do Vaza Barri, lá no Trapiá, aquele, o Fred, meu avô, eles moravam na beijo do rio, tinha fazendinha por lá, e aqueles homens, aqueles Lampião, pegaram a atacar muito ele por ali, ajudiavam ele, ainda bateram ele, ainda judiaram, e ele não se aguentou, correu pra mata. Mas esses tempos todos, que ele morava na beira do rio, criou essa família toda, ele festejava de zabumba e gata e caixa num cruzeiro. Você não sabe, você não sei se você sabe dar o cruzeiro lá. Cruzeiro do Vaza Barri. O cruzeiro do Vaza Barri. Pife. As gatas. Aprendeu aonde, senhor? Hein? Aprendeu aonde? E com quem? Aprendeu aonde? Com os mais aprendi velhos. Aqui mesmo, com o frado meu. Seu pai. Meu pai. Meu pai. O finado Venar, Mané Biló, o frado Mané Biló, você conheceu? Ele já tocava no tempo. É, né? Antigo. O finado Maurício, conheceu não? Conheceu não. Conheceu não. Que era mais João de Mitão, morava ali no Rio Velho. Com esse povo que a gente aprendeu. Essas danças? Quem é a senhora via dançando? O mais velho, meu pai, minha mãe, meu sogro, minha sogra, meus tios, só brincavam assim. Era. E essas danças, como era esse momento de dança? Essa dança era uns pisando de coco, outra era garrancheba, agarra nos braços. Sim, mas era. Rapaz, era uma dança muito bonita. Brincava novo, brincava velho, a velha chega se quebrava. Bonita, bem bonita mesmo, tudo cantando, tudo dizendo verso. Figurado ou solto? Solto, figurado. Era. De primeira. Bebi uma pinguinha. Minha mãe. Bebi uma pinguinha naquele tempo. Aqui é colher, a gente botava. Opa! Aqui é colher, a gente botava uma pinguinha na boca. Bem pouquita, rapaz, pra saber dançar, tá vendo aí? E as danças? Era roda. Cantava o que essa dança? Ah, cantava tanta coisa lá, mas nada. E aprenderam com que essas danças? Não sei. Aí agora você conhece. Pessoa mais antiga. É, desde o pessoa mais antiga, quer dizer que eu alcancei eles brincando, né? Os velhos. O povo mais velho. E era o que nós brincava, era isso daí. Que até hoje a gente traz, né? Assim, aquela. É, aquela, né? Lembrança.
criança. E ainda brinquei quando muito, depois deu criada. Depois deu criada, nós brinquei muito, brinquei de roda, brincava o garranché, brincava essa, como é que chama, quadrilha. Mas essa era essa. O que é garranché? É um brinquedo. É um brinquedo que tem jeito uma roda, vai fazer aquela rodona, um vai assim, outro vai assim, outro vai assim, outro vai assim. Prepara, meu bem, prepara, vadim, o garranché. Ai, ai, que de mim tem dó. O coco é saltando para riba, pisou o coco. Como é? E agora saltando, é paca-paca, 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 mas era bom no coco. É bom demais. Era bom demais. Tá com? Ai, ai, me entendo. Quem tem dó de mim? Quem tem dó de mim? Ai, ai, que de mim tem dó. Que não tanto garranché. Mas cara de cavalo é. Embora a comunidade da Serradinha esteja inserida no contexto específico, a questão do dizer-se negro também surge, expondo o conflito racial vivido por seus moradores, evidenciando através da negação de sua identidade negra. Pimentado rei, é preta, mas se faz um oi gostoso. Abra a roda, Maria, de bem, o pé que tem chama seu bem. O pé que tem chama seu bem. Mas eu tô entendendo. O Moreno pertence a Deus. Agora, hoje que tem uma parte de ignorância, o senhor é para que tem mesmo. Não tem? Tem uma parte de ignorância por aí, coisa e tal. Chega muita gente por aí, ainda se anojando de gente moreno. Ainda tem, no mundo de Deus. Agora sabemos que tudo é feito de Deus. Moreno ou negro? Negro. É, se anojando de negro. Que tem mesmo esses negros. Por que, senhor? Ah, porque a senhora sabe que a ignorância hoje é demais. É pobre. São Benedito é um santo da Igreja Católica, que nasceu na Itália no ano de 1524. Ele era descendente de escravos vindo da Etiópia. É reverenciado e amado no Brasil, um dos santos mais populares principalmente entre a população de origem africana, que o associa aos padecimentos do negro brasileiro. Bonito esse nome, botaram o nome Benedito, não tem nada a ver, será que não tem alguma coisa a ver com o santo, não? Bom, eu não sei não, né, porque... Eles botaram que meu nome era Benedito, aí eu conduzi o santo meu nome. Não é mesmo? São Benedito. Santo, esse santo que está aí em cima, essa imagem. Senhora. Minha mãe, quando foi casar, diz que já me levou eu na barriga. Assim diz, né? Aí agora chegamos lá, aí ela foi casada, depois levaram, ela já me levou na barriga, quando chegou lá, a minha madrinha, a minha... neto que ia me entregar. Daqui a pouco resolveu me batizar, aí batizou. Será a Serradinha, uma comunidade remanescente de Quilombo? O mais relevante é o fato de ser uma comunidade negra rural, que se traduz como uma marca forte e característica de um povo que é singular na sua gênese e plural no aspecto cultural. Isso basta. Muito, muito. Meu pessoal falava muito do cativeiro. Era muito, o cativeiro não era brincadeira não, meu filho. Era, o cabra comia amarrado, viu? Comia amarrado porque era para fazer as coisas, a gente apanhando de chicote. Ainda era para fazer, né? Era para fazer porque se não fizesse o pau quebrava. E era cativeiro, era obrigado. Comendo pelos horários certos que ele marcava. Né? Se contava para a senhora.
alguma história assim sobre o cativeiro, os escravos, a escravidão daquele tempo? O que era que ele contava? Contava. Contava o pai da minha avó foi escravo. A mãe da minha avó foi achada na goteira da casa. Esse povo era meio rico, bicho na branco, não pode ser descoberta, saiu brava. E teve essa filha e foi botar na goteira da casa de uma senhora que tinha os escravos, Aí quando foi bem cedinho, ela viu chorar. Quando viu chorar era a mãe da minha avó, o negão dos escravos. Aí a menina ela foi e casou. Afinal da minha avó, é filha de um dos escravos também. Vou fazer uma pergunta. Diga. O que a senhora acha que deveria ser feito para acabar com esse preconceito, as autoridades de discriminação racial? Isso era bom que as autoridades tomassem conta aqui para fazer, né? Eu achava. Para nós ficarmos todos assim, igual uns aos outros. Nem que seja na riqueza, e nem na pele, nem no cabelo, mas de respeito. Eu acho. Porque tem muita coisa que o povo faz coisa demais. Com as pessoas, ainda tem muito isso, o povo fala, mas ainda tem. Agora, a justiça tem, mas o povo. A justiça da gente é guarda de Deus, é quem faz as coisas certas. Daqui da terra, a gente tem uma justiça que é fraca. Aconteceu assim da senhora vir pra festa, aqui ser barrada, assim, não deixar a senhora entrar então na festa? Já, quando vindo lá pra cá, era o pessoal ficava mangando. Mangando, chamava de loleu, era preto. Quando a gente vinha, da feira vinha, chegava aqui. Não sei se você lembra, porque a feira era aqui. Aqui era o comércio da rua, o povo chamava como é o Arubu, como é que chamava aquele lugar, né? Aí morava com o Carlos ali, aquele Cidão Rafael, aquele povo assim, não falava assim. Falava, loleu, dava loleu. Aí xingava, outro xingava. Eu mesmo quase nunca cheguei, não, eu não gostava de discussão, mas tinha que xingar toda pior, né? Como nós xingávamos, mas ele dizia, desfazendo a gente. Muita doença aconteceu isso. Outra vez as meninas tinham uma festa no clube, aí as meninas foram entrar. Tudo dentro na cabeça, não. Ela foi entrar e eles não deram a porta. Aí barrou, deixou as bichinhas entrar. Porque os homens pagam e as mulheres não pagam, as mulheres têm direito. Né? Aí ela foi entrar, mas era assim, as mulheres tinham de Santa Cruz de Ló, a mulher de Manela, elas foram. Pensar também, se as bichinhas não ouviram, né? Eu chego na porta, foi barrada. Eles mandaram pintar o cabelo. Elas chegaram lá e foram já de noite, foram embora, todo mundo com aquele sentimento. São sinais da minha cidade, uma doença da sociedade. Sinais da minha cidade, não. Uma doença talvez incurável. E você aí, como passa? Você aí, o que acha? E você aí, como passa? Você aí, o que acha disso? Somos vagos do baile. Todos vagos do baile. Eles dizem que é só para gente bonita. Mas nem os médicos sabem de quem morreu, né? Porque como morreu Joana Biló, o primeiro mesmo morreu ao final do João Silveiro, que morreu que ninguém sabe como, morreu na chaga, era todo cheio de ferida. Morreu depois morreu Joana Biló, morreu ao final da Celina, morreu ao final da Cileide, morreu Zé Grande, morreu Zé de Venar,
morreu finado juvenal, mas tudo de uma doença que ele quis médico, os médicos não descobriam que problema era. Aí também enterrava, não fazia o exame, né? Era tudo falta de médico, né? E muitas pessoas que lá morreram mesmo, ninguém sabe de quê. Saber, sabe, porque morreu, né? Mas não sabe de que problema era a doença. E não deveria ser coisas boas, né? Porque morreu a finada Sérgio também agora. Ou a que morreu agora por último foi a finada. Não, que morreu por último foi Regina. E todo mundo sabe que a Regina morreu do câncer. E está aí, morreu o Benedito Petriló. E isso aí já vem a gente da família. Torci pra ele, que ele faz parte da minha pele, então eu torci pra aquele homem ganhar. Sabe por quê? Porque lá na terra dele, a mãe era pretinha, o pai também não sei se era pretinho, se era branco, não sei como é que era lá. Ele é moreno, né? A meiazinha dele também é morena. Lá naquele lugar dele tem branco e tem moreno. Então, aquele que era pra ser presidente, aquele brancão lá, ele estava com preconceito que os brancos queriam que ele entrasse, né? Para ver se Barack Obama caía fora. Mas aí, nosso senhor botou a mão na cabeça que tinha que ter um preto lá dentro para dominar a maioria daquele povo. Não é não? Então, eles pisaram em cima de Barack Obama, que Barack Obama não podia ganhar. Quando Barack Obama aí foi subindo, graças a Deus, para levar a eleição, o branco ficou lá embaixo, Barack Obama está em cima. Mas não é tanto pelo branco, que o branco é gente boa. Pois é. Gente fina, é falar a verdade para vocês. É modo povo. Então eu torci para ele ganhar ali dentro daquele país lá deles, que ali estava precisando do presidente. Que preto e branco toma gente de fome. Comendo lagarta, lagartixa, catende. Você já viu na televisão eles comendo, né? Preto e branco. Aquele branco lá só estava naquela casa branca lá, mas não estava fazendo nada para os pobrezinhos. Pobrezinho morrendo de fome, se acabando na guerra. Preto e branco lá se acabando, como já morreu muito na guerra, então Mara complementou lá dentro, que é para ver se defende esse negócio, né? Para ver se defende essas misérias que estão por lá. Mas então o vidente aí falou que ele não vai assumir, não. Acho que vai chegar um tempo lá que ele mesmo vai cair fora. Porque eles vão ficar em cima, olha. Vão ficar em cima e o pobrezinho mesmo vai se aborrecer e vai cair fora. Mas eu vou torcer que ele fique. Confia nele? Confio. Primeiro em Deus e segundo ele, que é pra ver se acaba a fome e a miséria e aquela guerra daquele pessoal do lado, tanto faz de branco quanto do preto. Não é, não? O que vale é a alma, não é? Não é nada, Zé, fazer lá. Que adianta nós ser branco ou ser preto, nós ter a alma suja? Parece que
que vale a alma, né? Vem me regar.